Hello! Como não falar inglês? Quando conversamos, nós brasileiros tendemos a esticar os sons das palavras. Algo que é meio semelhante à forma de dirigirmos. Quando existe uma placa de pare, nós geralmente não paramos. A gente dá uma olhadinha para um lado e para o outro, se não vê ninguém, a gente já passa. Algo que nos Estados Unidos é proibido, você tem que realmente parar. Caso contrário, você está sujeito a levar uma multa. Quando conversamos, nós também tendemos a fazer isso com palavras. Os americanos dizem que nós brasileiros gostamos de pegar palavras em inglês e colocar um "i" no final da maior parte delas. Veja só esse exemplo. A pronúncia deveria ser Facebook. Geralmente falamos Facebook. Se pegarmos a pronúncia do Google Translator, você vai perceber claramente isso que eu estou querendo dizer. Facebook, Facebook, YouTube, YouTube, Internet, Internet, Ping Pong, Ping Pong, Feedback, Feedback, King Kong, King Kong, Milkshake, Milkshake, Drinks, Drinks, Password, Password, Hot Dog, Hot Dog. Então, o meu conselho para que você melhore a sua forma de falar é: tente falar mais sutilmente, sem exagerar nos sons e principalmente sem esticar as palavras. Thanks for watching! E eu te vejo no nosso próximo vídeo. Bye bye!